Plum Clear 801. Heavy clear contact 27 miles northwest of Sierra Nevada 0. Light level 400. Copy. U.S. Air Uniform Sierra 801 Heavy.
aceitá-la no fosso no destino final. Uma lista de hotéis e de serviços de locação de automóveis poderá ser consultada no saguão de chegada. Táxis e ônibus circulares estarão à disposição na calçada do piso de retirada da bagagem. Procure os atendentes para reservar um táxi ou transporte no ônibus circular. Mais uma vez, bem-vindos a Charlotte. Agradecemos por terem voado conosco. Esperamos poder servi-los outra vez em mais um voo da US Airways. Uniform Sierra 801, heavy, contact ground on 121.8. Advancement to 121.8, US Air, Uniform Sierra 801, heavy, advise.